pessoal, quem não conseguiu matricular os filhos nas escolas municipais e entidades conveniadas, terá uma nova oportunidade. As vagas remanescentes, que incluem jovens e adultos, poderão ser requisitadas a partir do dia 11 de janeiro. Os detalhes você encontra no Santos Portal. E as tendas de verão estão agitando as férias nas praias de Santos. As atrações incluem música, dança e atividades esportivas. Os horários de funcionamento e a programação completa estão no Santos Portal. E começaram os trabalhos para combater as ressacas na ponta da praia. Durante aproximadamente 40 dias, o trecho entre o Canal 6 e o Aquário terá acesso restrito. Em frente à praia, serão construídas duas estruturas submersas, que visam minimizar a erosão e os danos causados pelo avanço do mar. Eu fico por aqui e até a próxima!